Estamos no princípio do simpósio e ouvimos o primeiro painel de conferencistas e a mera escutação dos primeiros palestrantes já demonstra, de facto, a importância que este simpósio tem para a universidade. Falou-se da inteligência artificial, da transformação digital das universidades, da importância que a inteligência artificial pode vir a ter no presente e no futuro da educação no geral e das universidades em particular, e discutiu-se, obviamente, o ChatGPT e a utilização do ChatGPT, e, portanto, tem sido importante ouvir os palestrantes naquilo que seguramente é uma área de importância estratégica para a educação e para o ensino superior no geral. Artificial intelligence based tools are already not in our lives, but also in education. So we have the aid of personal assistants, we have automatic feedback, we can even have chatbots for giving more instant student support. So the issue at this moment is to assure that all these tools are ethical, that it's not only that the content that they have is not biased, also that the algorithms are also not biased. Nos encontramos ante un momento histórico. Nosotros tendemos a pensar linealmente que el futuro que vamos a tener en breve es lo que teníamos y un poco acelerado en algunos aspectos. Pero la realidad es mucho más compleja. Hay momentos disruptivos en donde nuestra visión de futuro no se corresponde con el futuro que va a venir. Yo creo que aplicaciones como ChatGPT y otras inteligencias artificiales generativas están cambiando todos los aspectos de la sociedad. Lo van a cambiar. Tenemos que conocer estas tecnologías y cómo pueden utilizarse, cómo pueden aprovecharse y también identificar los riesgos que tenemos que intentar evitar. La tecnología está ahí e temos que ser conscientes dela e aproveitá-la o melhor possível. É um prazer estar aqui nesse evento para discutir um pouco as questões que emergiram, principalmente pós-pandemia, com relação à plataformização da educação, e aproveitar para falar sobre a plataformização numa perspectiva mais otimista de como a gente pode abordar esse tema na perspectiva da educação aberta, ou seja, alertar para os grandes problemas da plataformização na educação, principalmente no ensino superior, com alguns dados que a gente tem da América do Sul e também da Europa, mas também aproveitar para pensar em como a gente pode transformar esse cenário através de ações públicas, de cooperativas e de intervenções como docentes e alunos para transformar esse cenário de plataformização para uma coisa mais positiva. Foram produzidos ao longo do curso do projeto um conjunto muito variado, não só de materiais, mas também modelos de formação e um modelo de competências para a constituição de centros de ensino e aprendizagem. Estes centros, estas unidades, que seguem um pouco um misto entre a tradição norte-americana, mas também a expertise europeia, são unidades que são criadas no âmbito de universidades tradicionais para promover e apoiar a implementação e, no fundo, difusão da educação digital, ou de forma relativamente alargada, portanto, a educação aberta e à distância, a educação online e a educação enriquecida pela tecnologia. Estes eventos são sempre extremamente importantes para a troca de experiências. Eu acabei de assistir a duas apresentações incríveis que me trouxeram imensas novidades e que me estão a fazer pensar. E, portanto, é sem dúvida extremamente importante estas colaborações, esta troca de práticas e de experiências para que se criem novas formas de educar e novas formas de ensinar.